No tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. O Grêmio vai anunciar em breve um novo reforço. Exatamente, o Grêmio acertou a contratação de Duqueiroz, jogador que a gente já estava falando há um bom tempo que o Grêmio iria contratar. É um desejo antigo do Grêmio e agora se acertaram. O Grêmio contrata o volante Duqueiroz, de 24 anos, jogador que pertence ao Zenit da Rússia e é aguardado para chegar na próxima semana em Porto Alegre para realizar aí os exames e assinar o contrato de empréstimo por um ano e com opção de compra fixada. Exatamente, a informação é essa, atualizada, tá, gurizada? Antes de mais nada, quero também deixar aí o link do WhatsApp do grupo, né? Para vocês participarem, trocar ideia, lá eu trago algumas informações que eu não posso trazer aqui, converso com vocês, tem a galera lá toda engajada falando sobre Grêmio, então vou deixar o linkzão, clica aí, mano, e bora pro grupo do WhatsApp, beleza? Sem mais delongas, então, foi apurado aí pelo Globo Esporte, tá? Informação concreta e confiável. Duqueiroz é o novo reforço do Grêmio, a direção do Grêmio já tem um acerto com o staff do jogador do Zenit e também com o próprio Zenit, então é o jogador que vai estar chegando aí em breve. É um desejo antigo aí da direção. No início de janeiro, a direção gremista efetuou a proposta para contratar ele, mas o negócio não avançou. A gente até trouxe aqui que estava melando. Aí, recentemente, o Vasco abriu conversa com o staff do atleta para tentar contratar e até teve uma resposta positiva, mas a negociação ficou travada. E com isso, o Grêmio foi atrás novamente e conseguiu tirar o jogador do Zenit por empréstimo com um passe fixado de compra. Beleza, gurizada, o que vocês acharam? Duqueiroz, baita reforço, não é tanto. Lembrando que ele não é o grande reforço, ele não é o centroavante, ele é um dos jogadores que estão nesse pacotão de reforço que o Grêmio acaba de estar anunciando, né? Está em breve aí colocando no seu site, nas suas redes, e é o primeiro de muitos que vão estar sendo anunciados, e o centroavante deve estar muito próximo também. Se Duqueiroz já vai ser anunciado, o centroavante está também. Então vamos aguardar, hoje teve conversas do Renato com a direção, certo? Estavam fechando aí alguma contratação de peso, possivelmente. Tava o Luiz Wagner e o Brum, né, conversando com o Renato não foi nem pro treino, estava envolvido nessa negociação, nessas negociações, na verdade, que não sabemos qual é, de fato, se essa era a do Duqueiroz ou, de repente, do próprio centroavante. Mas, em breve, está chegando mais reforços aí no Grêmio, beleza? Tamo junto, um grande abraço pra vocês, até o próximo vídeo. Quem quiser, participa do grupo do WhatsApp, está aí na descrição e no comentário fixado. Sejam bem-vindos, até o próximo vídeo, valeu! Falou, fui!